Pai, no nome de Jesus, Father, in Jesus name, nós estamos aqui we are here para cultuar o teu santo nome. To give a to your name. E cremos, Pai, que esse culto de hoje é uma maneira onde o Senhor nos inspira para exportar para as nações. To expand to nations. E eu creio, Pai, and I believe, Father, que muitas vidas and so serão alcançadas. Are being por aquilo que vamos estar ministrando nessa manhã. For what we are going to be this Nós te louvamos, we Pai. You, Nós amamos as vidas. We love the lives. Amamos as nações. We love the é por isso que estamos fazendo isso. That's why doing this. Eu sei que o teu Espírito spirit, ele é capaz de pegar essa mensagem e levar aos quatro cantos da terra e a desprender quatro Para que vidas sejam earth, libertas, so may lives can be released and be saved. Te agradecemos pelo pão nosso de cada dia. We thank you for the bread of every day. Te agradecemos pela saúde divina. We thank you for the in our Te agradecemos pela proteção nas nossas vidas. We thank you for the in our lives. Te agradecemos, Pai. We thank you, Somos tão gratos. We are so Obrigado pela vida eterna. Thank you for the life. Obrigado pelo sangue de Jesus thank Cristo. You for the blood of Jesus. Obrigado pela lei do Espírito Santo. A lei do Espírito de vida the law of the of life. operando no nosso corpo in our bodies, te louvamos we you. te adoramos we you. bendito seja o teu santo nome be your name. aleluia vamos aleluia. cantar mais um pouco esse refrão você não está só you are not você alone. é grato por isso vamos levantar as mãos vamos cantar mais um pouco so raise your hands and let's sing again. glória a Deus glória a Deus i oh. sorry. Pode sentar. Amém, Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória, glória a Deus. Glory, glory to God. Deus é bom. God is good. Amém. Amen. Glória a Deus. Então sempre nós avisamos. So as we all, always tell you vindo visitar a gente pela primeira vez nessa manhã então nós todo primeiro culto, todo primeiro domingo pela manhã so, morning, month, nós fazemos um culto para, para as nações We are a service for the nations. então por isso que você está vendo essa jovem aqui do meu lado so, é, falando com Traduzindo para as nações em inglês. For the in eu nem precisava dela, mas eu vou deixar ela aqui no meu lado. Her, Glória, a Deus. Glória a Deus. Então há no meu coração hoje pela manhã. Falar um pouco sobre a, é, nascidos para a produtividade. produtividade. Diga, eu nasci. Diga, eu I was born em Deus in God, Para ser produtivo to be Diga, eu estou ligada so Na videira verdadeira Abra sua Bíblia em João capítulo 15, versículo 5, John, 15, verse 5. Evangelho de João capítulo 15, Gospel of John chapter 15 verse 5 Verse 5 diz: Sei. Eu sou a videira. Isso está falando Jesus ele é a videira, amém? Então ele diz: Eu sou a videira, vós os ramos. So I am the vine, Jesus is saying that he is the vine, you are the branches. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me you can do nothing. Então, o dar fruto. So, Bear fruit é é intimamente ligado. Is very connected com a palavra de Deus e seus princípios. To the word of God and its principles. Diga, eu posso dar fruto? Say I can bear fruit. Eu posso ser produtivo? I can be productive. Então eu quero chamar um pouco a atenção. Eu pedi até para os adolescentes virem, alguns jovens, so know, algumas, Eu creio que young. eu vou te ajudar hoje também. Se você é um empreendedor, se você é um empresário, se você, today, de, de alguma forma, você é, será ajudado hoje por uma lei que pode mudar muito a sua vida, até mesmo você como um simples funcionário. Anyway, the, everything that we're going to talk about today is going to change your life even if you are just an employer. Eu vou te ajudar. I will help you. a você produzir mais. So you can produce more. Pela palavra de Deus. By the word of God. Sabe, eu entendo que quando uma pessoa procura um um pastor, um líder, um mentor, I understand that when someone looks for a mentor, a leader, a pastor, é porque elas querem melhorar de vida. pessoas querem aumentar e suas vidas, amém? a Deus. Então eu vou te dar a Deus. Algumas chaves so I'm gonna give you keys que pode destravar that can unlock amem eu destravar para você ser mais produtivo unlock for you so you can be more productive e eu vou te dizer acelerar alguns processos and i'm going to tell you accelerate some processes amem você acha que deus é mais sábio do que essas pessoas que estão no mercado do you believe that god is wiser than those people who are in the marketplace isso está nas escrituras this is all in the scriptures Preste atenção numa coisa. So pay attention in something. Eu fui estudar o termo empreendedor. I was to study the term entrepreneur". Isso aí você pode estudar, pegar no Google em qualquer lugar. Mas eu achei interessante. But I thought it's interesting. O, o que eles, olhe o o É o o o o o que é, o que a Look what it means, the word é o o Utilizado. Para qualificar. To qualify ou especificar. Or principalmente. Estou sendo bem compassado mesmo. I'm being very really. Aquele indivíduo. Those que detém uma força especial. That has a special power ou uma forma especial. Or a special form, Agora eu vou shape. ler mais rápido. So I'm Empreendedor Entrepreneur, é o termo utilizado para qualificar qualify, ou especificar specify, principalmente mainly, aquele indivíduo. Que tem uma forma especial de ser who has a form to be. Um homem que carrega Deus dentro dele Não é a, especial não him, Uma mulher que tem Deus dentro dela Não é especial não inside, Então você he, já está dentro disso so E nem already, sabia Então o so, que é um empreendedor? What is an Eles é que estão dizendo. They are this. É uma pessoa? A Esse termo é, é, é utilizado para qualificar e especificar. Pessoas que têm uma forma especial. special shape. Diferente. Different. Inovadora totally different. wow. Assim, so então alguns estão descobrindo que é empreendedor e nem sabia. So some of you are finding out that are entrepreneurs and you didn't even know. Glória a Deus. Glory to God. Diga Deus é bom. Tell God is good. Aleluia. Hallelujah. Olhe para alguém do lado e diga, você e é o Espírito Santo. Tell your neighbor. É your maioria em Holy qualquer Spirit. lugar. Amor in Se prepare, any place. So prepare yourself. Empreendimentos vão vir para você Entrepreneur Eles coming vão dar glória a Deus por isso <laughs> Ai, ai, ai Às ai. vezes não, não entendemos ah, Quando estamos pensando em algumas coisas assim Sometimes we don't understand when we are thinking about those things. E a nossa mente começa a a viajar com muitas coisas. And your mind just starts to travel in so many things. Às vezes é algumas bobeiras mesmo. Sometimes it's something that it's Mas às vezes. Full, but sometimes. Deus ele calva vai calvo. Cal, cal, cal. Sometimes God's going to hide. <laughs> então Deus ó. Right. Oh, So God is writing e você faz de onde está vindo mind? esse pensamento? I, Do I, céu! You just say where this mind is coming. E às vezes these Deus está dando chaves. And sometimes He's giving you keys. Para você vir para cima. So you can go up. E ficamos pensando. And you're just thinking. De onde está vindo esse tipo de pensamento? Where these thoughts are coming from? São chaves de sabedoria Those chegando. Those are keys of wisdom. Portas que vão se abrir Então quando a oportunidade And so, the Ela encontra um terreno preparado find a prepared field, O sucesso acontece success will come. Então diga para alguém do seu lado so, Prepare-se prepare A qualquer yourself. momento Pode At vir a uma time, oportunidade can come an E se a oportunidade Não encontrar preparação find Vai vir para o teu vizinho E <laughs> Amém, é melhor você estar preparado, I mean, aleluia, so glória a Deus, glória, glória a Deus, não e olha o que eles falam, And tell what they are e a gente nem começou a pegar na Bíblia ainda And we are not in the Bible yet. Isso são o que eles usam lá. Eles não querem saber de Deus nem de Jesus. Mas eles pegam os princípios But da Bíblia. They are the of the Bible. E a gente não pode ficar. And we be like a... Amamos Jesus. We love Jesus adoramos Jesus, we worship Jesus. Mas não pegamos os princípios. But not the e o povo lá fora pega os princípios. And are e não quer saber de Deus. And they just don't want God. Desperta. So, stir up. Olha o que eles dizem. Look what they say. Empreendedor é o termo utilizado para qualificar. Indivíduos ou pessoas que detêm uma forma especial. That are a form. Aí coloca uma coisa aqui interessante. And, and is putting something interesting here. Esse termo também é utilizado. Para pessoas que se dedicam às atividades de organização. Irmão, de onde vem essa palavra? Organização tem cheiro do inferno ou do céu? A ordem foi estabelecida por Deus. Você lembra disso? By God. Don't Esse é o um princípio. This? This a, a, a terra estava sem forma e vazia. The earth was without form, um caos. Empty, a e Deus começou a organizar. And God began to organize. Então, a organização so the organization, a ordem the order, atrai o favor dos céus. Brings the favor of heaven. Tudo que você organiza, Everything you organize. tudo que você coloca em ordem, em ordem. Amém. atrai o favor de Deus. Brings the favor of God. As coisas limpas. The clean things. Eu não estou falando de coisa. I'm not talking about thing. Eu estou falando de processos. I'm talking about processes. Então algo limpo. So something cleaned. Amém. Amen. Não tem a ver com dinheiro. Are not. It's not about money. Eu estou falando de de, de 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 processos de coisas espirituais então quando você organiza so as suas things, finanças por exemplo finances, example, você vai ter Deus agindo nas suas finanças mas enquanto você não organiza God finances, so Deus não se envolve com bagunça it, como é bagunça em inglês mess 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 <laughs> yes It's mess. oh, Aleluia! Aleluia! Deus não se envolve com bagunça. God is not involved with mess. Aleluia! Pessoas que se dedicam a atividades para para organização, organizar e também para organizações. People who are dedicated to activities to organize and to organizations. Administração, to manage, traduzindo para a linguagem bíblica, administração. Segura aqui, administração. Traduzido para a língua bíblica. Para a Bíblia. Manage obediência. for the Bible, obediência. Amém? E você só pode ser obediente se você é disciplinado. And you can only be obedient if you are disciplined. E você só será livre se você é disciplinado. And you're going to be free only if you are disciplined. Um homem disciplinado. A disciplinado man. É um homem livre. Is a free man. Aí eles colocam aqui. So here, uh, dentre muitos adjetivos que falamos aqui. Pessoas que se dedicam. A organização. To organization, administração. Manage, execução. Olha só. Principalmente. Na geração de riquezas. Não é a tua cara isso. Richness. Aleluia. O que, é que você está falando, pastor? What are you about, pastor? Isso eu pesquisei no Google. I was just making a search on Google. Esse termo eu, eu eu quero saber mais. Eu sei alguma coisa, this mas termo, eu quero saber mais. I, I want to know more this term. Empreendedor. Eu comecei a pesquisar e and encontrei I tudo isso. Pessoas especiais? Pessoas específicas? Specifical que People tem uma forma especial de ser inovadora. O novo não vem do inferno. The new come from hell. O novo vem dos céus. New por exemplo, essa For é example, uma manhã nova. Não, pastor, isso é mais um domingo. Oh, no, pastor, is isso é sua mentalidade não renovada. Mas essa é uma manhã completamente nova. Aí você diz: como é que você sabe disso? Say, you know você nunca passou por ela? Through it. Então Deus não tem. Mais um dia para você... So God have more one day for you. Deus tem um novo dia a cada dia... God has a new Diga essa é uma manhã day. nova... Say, is Inovação... Innovation. Isso vem de Deus irmão... O óleo fresco... The new fresh a unção oil. nova... The new uma unção nova... A Nessa manhã eu creio... This morning, I believe, Estamos aqui para melhorar de vida ou We're não... Here to your, our lives, em todas brother, as áreas irmão... Aleluia... Aleluia. Aleluia! Amém! Amen. E eles falam. Saying, inovação. Organização. Organization, administração. Manage, execução. Execution. Uh! Aleluia! Principalmente na geração de riquezas. Mainly in the generating of royalties, Eu queria que o pessoal da mídia colocasse Deuteronômio capítulo 8 versículo 16. I want the people of the media put Deuteronomy. Aleluia! Glória a Deus! Você tem o um Espírito Santo dentro de você? Então você pode you. gerar riquezas. So Amen. Aleluia. Temos aqui ainda. OK. <laughs> eu acho que não é isso não. Coloca o 17. Pô, eu, OK. Vamos começar no 17. Não digas pois no teu coração, a minha força e o poder do meu braço me adquiriram estas riquezas. Próximo. Antes te lembrarás do Senhor teu Deus, porque é ele que te dá força para o quê? Let's read verse 17 and thou say in thine heart. Agora, olhe para mim. O que você acha que é a riqueza aos olhos de Deus? So, what do you think it's richness in the eyes of God? Se você não sabe, eu posso te dizer. Wealth, know, Pensamos que para Deus riqueza é o mesmo que para nós. We think that for God, wealth is the same for us. O que poderíamos estabelecer aqui como símbolo de riqueza no mundo todo? Que... a, of a in questão all do ouro. The world? Vamos dizer assim, okay? the, the gold, Tudo Bem, só para okay. um exemplo. E Just o que, que o ouro é para Deus? What gold is for God? Chão. Nos céus é isso. In heaven, it's like this. Chão. Floor. Então o que para o ser humano é riqueza para Deus é para pisar. What for the human beings is wealth for God's just to step E quando nascemos, on. De, quando nascemos de novo, when we are born again, nós mudamos o conceito de riqueza. We change the concept of wealth. Porque riqueza para nós for us, não tem simplesmente a ver com dinheiro no bolso. It's not simply about money in our pocket. Riqueza para nós wealth for us tem a ver It's about com propósito purposes. que propósito what purpose? Gerar, to generate, gerar dentro de nós to generate inside of Riquezas us wealth. para que? For what? para que vidas sejam restauradas so lives can be restored eu melhorar isso let me improve this quando dentro de você When of you, surgem projetos there are projects, que vai melhorar a vida das pessoas, para Deus é considerado como riqueza. For God is as a Tudo que você faz Everything you do, para solucionar problemas, to solve problems, problemas naturais, natural problems, problemas emocionais, problems, qualquer tipo de problema problem, que surge aqui na Terra that can surge here on earth, e surge dentro de você. And surge inside of you, habilidade para solucionar, solucionar problemas. Isso é riqueza para this Deus. Agora, recursos so resources seguem riquezas will follow wealth Recursos resources seguem riquezas following wealth Então, como eu e você geramos rique riquezas So how can we generate wealth quando algo que nasce dentro de nós é para melhorar a vida das pessoas então ele diz meu filho entendeu o que é riqueza so says, oh, porque quando você melhora a vida de alguém life, você está dentro do propósito de Deus e riqueza para Deus é propósito. Porque recursos resources, na mão de pessoas que não têm propósito of God, are of purpose, é só problemas. It's just é por isso que você precisa ficar mais rico. To Mas quando falamos ficar mais ricos pensamos logo em dinheiro do bolso. Richer, on Lembra o que é a riqueza? Quanto quanto você tem favorecido vidas? How, how, how do you are... Quantas pessoas você tem levantado? How many people are you raising up? Quantas pessoas você tem ajudado? How many are you helping? Então levante riquezas. So, um, Porque os recursos re vão vir. Well, then resources will come. Você gostaria primeiro do recurso para depois would ajudar? You, would you like to have first the resources Não. And then you Você would primeiro help. fica rico? No, you are rich. You Como have to Deus be rich. é rico? As God is rich. E os recursos vão te seguir. And the resources are gonna follow you. Porque quando geramos riquezas, Because when we are, uh, generating wealth, projetos para abençoar vidas, projects to bless lives, os recursos the resources não vêm como o Senhor. Are not coming as a Lord. Os recursos vêm para te servir. Are coming to serve you. É por isso que nós não podemos That's why we servir a dois Senhores. To serve two lords. Servimos ao Senhor we serve Lord. e tão somente ao Senhor. Mas nós pegamos as riquezas que, And we take the que o mundo tem riqueza como dinheiro the world money para nos servir e não servirmos as riquezas. And not the glória a Deus, glória a Deus, aleluia. glória a Deus. Você devia estar mais alegre. Aleluia, geradores Aleluia. de riquezas. Generators of wealth. O que é riqueza aos seus olhos? Quantos são filhos de Deus aqui? Então, um filho de Deus realmente maduro, so a son of God really mature, ele caminha sobre o ouro. Is walking on e não, e não o ouro na cabeça O que está na cabeça e no coração de um filho de Deus É pegar a herança de Jesus aqui na terra É pegar a herança de Jesus aqui na terra e qual é a herança de Jesus aqui na terra? Jesus on earth? As nações. Nations. Lembra de Salmos 2? Do ele falando two, sobre o Messias. We are about the Jesus ele veio para as nações. Ele quer as nações. E nós estamos aqui dentro de um propósito? We are here para pegarmos as nações. To take the me. E eu te darei as nações. Ask me and I will give you the Então nós pegamos nations. as nações? So we are taking the nations? Como? How? Gerando riquezas. Generating wealth. Não, riquezas aos olhos do mundo. Not wealth by the eyes of the world. Mas riquezas aos olhos de Deus. But wealth by the eyes of God. Cada coisa que você pensa, Everything you think, Cada coisa que você planeja, Para plan, ajudar pessoas, to help people, Seja em qualquer área. Any area. Isso é riqueza. This is wealth. Aleluia! Aleluia. Uh, glória a Deus! Glory to God! Quando você levanta algo? Lifting, lifting para abençoar vidas. To bless people. Você está cumprindo you are fulfilling a bênção de Abraão, desfrutando da bênção de Abraão. The Deus of disse: Abraham. Abraão, vou te abençoar para você abençoar. So you can bless. Então, quando entendemos sobre bênção, so when we about blessing, aos olhos de Deus, the eyes of God, nós não pensamos só em nós. We are not only in eu sou abençoado I am para abençoar. Bless. Eu sou agraciado I am para favorecer pessoas. To favor people. eu fui levantado I was lifted up para levantar outros to lift up Deus me deu autoridade God gave me authority, não para manipular not to mas para influenciar but to influence. Deus me deu uma voz God gave me a voice para aquele que não tem uma voz for those para aquele voice. que está no buraco for those who are in, para in que, a, aquele que está no leito de enfermidade in in e aí Deus me levanta so God Deus levanta up. você com uma voz para aquele que With não tem uma voz Who has no purpose. Isso é riqueza, irmão. Wealth, e você acha que os recursos vão para quem? For kind of resources are Para aqueles que são envolvidos com riquezas. Wealth. Riquezas divinas. Resources, wealth, divine wealth. Diga, eu posso dar muito fruto? So say I can bear fruit. Outra característica aqui... Another characteristic here. Identificar oportunidades... Rapaz, eu vejo o povo sofrendo tanto nisso aqui e nisso aqui... I see so many in so many ways. Mas se fosse dessa forma... Way, o povo não sofria tanto... So much. Nem pense que isso veio de você... Is é Deus you. gerando riqueza através this de você... E aí você soluciona problemas, so problems, e recursos vêm para você. Por trás de cada problema, problem, existe um sistema de recompensa para vir sobre tua vida. To to Só que os crentes, but, but alguns dessa, dessa igreja não tem isso aqui não. <laughs> ok. Então, olhe os problemas. So they look for the prob at the Senhor tenha misericórdia disso aí. Oh lord has mercy of this. Mas você já parou para pensar about... na possibilidade de você estar enxergando alguns problemas? And the that you are some e você se a pessoa usada por Deus para resolver justamente aquele problema. That, that problem. Você foi ungido para desenrolar problemas, to, to resolver problemas. Escuta isso. Nenhum problema do lado de fora será maior. Is do que o estoque de soluções Then the que você tem dentro? Diga, eu tenho os céus dentro de mim. Diga assim: e of me. outra? And eu fui chamado I was para liberar céu aqui to na Terra. Temos alguns funcionários aqui. We have some da igreja. Here, from the e cada um deles mais abençoado do que o outro. Temos uma more equipe forte aqui. Than We have a strong team here. Amém. Ah, João está aí. John is here. João? Olha o oh, João lá em cima aí. Ó. João, vem aqui mais na frente aqui. Na, aqui só na, aqui na. para a câmera te pegar. Mostra, João aí. John, vem aqui just para a câmera te levar. Fica aí, aí mesmo. Olha aí. Isso aí, João. Levanta he, a mão. Is John, so, he... Então, so, eu eu brinco com o João, eu chamo o João de MacGyver. I'm Os mais novos MacGyver. não sabem o que é isso, né? The younger doesn't know what this is mean, means. Então, o MacGyver era um camarada que ele fazia de um palito de fósforo, fazia uma bomba. Então, João é um bomba. camarada que a gente uh, precisa de uma coisa aqui. Jonas is a guy that we nunca aconteceu isso. We need something João here. quebrou isso. Que que oh, você is consegue pro. fazer can isso? Can you do this? É and he says, é, se você quiser que eu faça, eu faço. Pastor, eu não sei não, mas you, eu estudo, aprendo e faço. If you want me to do, I can do. If Outros também têm essa mesma disponibilidade que estão aqui, outros funcionários. Some other employers has the same availability here. E o que é isso? And what is this? É, é andar em cima de uma lei. This is walk on a law. Como é o nome dessa lei, pastor? What's the name of this law, pastor? Milha extra. Extra mile. Hallelujah. Hallelujah. Você tem que fazer o que te mandam fazer. You have to do what they are telling you to do. Eu não vou ter outra expressão não, que eu vou dizer agora. Okay. Você não foi chamado para ser Pau mandado you are not called to be, to be, então, <laughs> a doer of something that someone just ask As pessoas chegam, so people e de come seu serviço é pegar esse celular the, your work is to take this phone e levar para esse outro lugar. And bring it to então, toda manhã, você pega esse celular e coloca desse lado. Porque durante a noite, esse celular vem para cá. E o seu é para trazer para esse lado. Então, o camarada faz 20 anos. ele 20 o pega esse celular E coloca aqui. Mas ele nunca aplicou algo extra nisso. But he didn't do anything extra on this action. Ele, quando pega o celular, phone, ele podia ver se o celular está limpo he, ou não. He could see if the phone is or not. O lugar onde se coloca o celular. The place where the, the is in. Ele está limpo? Está limpo? Ah, mas não é meu serviço. Eu não fui oh, contratado para isso. I wasn't being, uh, to do this. Eu só fui contratado para tirar o celular e colocar lá. Eu tirar o aqui e colocar aqui. Isso é o que eu vou falar agora. This is what I'm going to tell him não é para você não. For é para alguém. It's for no planeta else, Terra. Planet, é por or... isso que você vive há 300 anos com a mesma, com a mesma quantidade de dinheiro no bolso. E você fica a vida toda. So you are the... Mas eu trabalho life. tanto. Oh, but I'm working so much. Eu trabalho tanto. I'm working so much. Mas eu vou te dar uma chave. But I'm going to give you a key. Milha extra. Extra mile. E eu quero te mostrar algo agora. I want to show you something now. Oh, glória a Deus. Você está oh. animado? Glory to God. Não, acho que eu vou encerrar o culto. Você não está tomando mais, não? Olha, <laughs> <Aleluia. risos> Glória a Deus. Glory Chegou para você aí? So Chegou para vocês? Ok. Ah, Mateus capítulo 5, verso 41 diz: Se alguém te obrigar a andar uma milha, vai com ele duas. Comentário da Bíblia King James atualizada: Tem a ver com o costume judaico de se pedir a companhia de alguém numa viagem pelas perigosas estradas da época. Quando alguém se negava e a acontecia um crime, essa pessoa era responsabilizada pela sua comunidade local por não ter atendido ao pedido do viajante. Os fariseus haviam imposto uma lei: "Devemos acompanhar somente a outro fariseu. Não devemos caminhar com os incrédulos". E aqui entra Jesus. Jesus, entretanto, vai além e ensina que seus discípulos que, ao serem solicitados por qualquer viajante a andar, 1,6 um, um quilômetro e 600, e 600 metros, a, aproximadamente uma milha, devem graciosamente estar prontos para caminhar em sua companhia mais uma milha extra. O que, que ela ocasiona? Exceder em amor. What the extra mile? Esqueci de você, não foi? Vai. Exceder em amor. Exceed in love. Graça e misericórdia. Grace and mercy. Ao que, pede, ao, ao que pede a lei. For those who are asking the law. Amém. The extra mile law for Jesus. Bem who simples are assim. Very simple. Exceder in em amor. Exceed in love. Graça? Grace. E misericórdia? And mercy. Ao que pede uma lei. Essa hello. é uma chave gloriosa. Podemos encontrar nessa chave We o que can... pode acontecer com as nossas vidas. Can Diga, in conexões divinas. Can in our lives. Esse hábito de você fazer o extra, this, this for, to extra fará com que você tenha atenção favorável. Make you to have an Daqueles que podem. For those who can, e vão lhe oferecer as oportunidades we'll que você precisa para promover uma circunstância melhor. That you may need for you to a Mas o que nós encontramos hoje? É as pessoas marrentas no mercado de trabalho. The very angry in the e as pessoas elas elas fazem treinamento para rir. Tu sabia disso? And are to laugh. Você precisa you know that? rir. Oh, you need to, Olha to quando laugh. o cliente chegar. Or when the, the, the client came, tem que ser simpático, gentil, isso, aquilo, be outro. kind. You have to be uh, attentions. O que eles estão treinando What they are training? É o nosso estilo de vida. It's our lifestyle. Aí, so, nós encontramos cristãos marrentos no mercado de trabalho. we find Christians angry in the market Deus faz a tua obra. Oh God, a minha work, vida financeira. So improve my financial life. Mas marreta desse jeito, so, como pode? Angry like this, how do you this to happen? Irmãos, se você viver só o estilo de vida, oh, brother, the, como the cristão, style, vão querer você. They will want you. Eu não estou falando de qualquer cristão. I'm not talking about any type of Christian. E eu vou te dizer, algumas empresas, so, you, some, elas estão observando alguns, some some, some, oh, alguns cristãos? Some alguns cristãos. estão observando. Empresas. Some companies, thank you, are watching so many Christians. Okay. Okay. Aí você diz por que isso? So you say why this? Porque se o cristão é um cristão verdadeiro, because if the Christian is a true Christian, ele não vai chegar bêbado na segunda-feira. not coming drunk on Mondays. Ele não vai chegar todo mole na segunda. He's not just a, Ele não oh, vai murmurar. not going to Segunda-feira, mais um dia de trabalho. Oh, Monty, one more day of Não, o cristão so sabe serve? que no que não é qualquer segunda-feira não Monday. é mais uma segunda-feira mas é um dia Monday. de oportunidade então ele chega feliz so he comes ele happy. chega dando glória a Deus he, he comes glory e to aquela God. alegria cria um ambiente no trabalho an e eles vão dizer and the work, and they will say, como esse ambiente está leve how this quando is você soft. chega tudo melhora When you come, gets oh aleluia oh, Aleluia! Aleluia! Sabe, irmãos? You know, brothers? As pessoas vão estão observando sempre. People are going to be always watching. Mas quando abre a boca para dizer que é cristão, você vai ter that uma, um você vai ter um fanclube. Um, um, you're gonna have a fan club. Aonde você trabalha? Where you work? Abriu a boca para dizer que é cristão? Open the mouth to say that. Lavem o um irmãozinho! Oh, the... Lavem o crente! All oh, the brothers coming! The mas aí você is é isolado. So Desenrolado. You are screw. Cool, you're cool, yes. Uh. Você já sabe que vai ser perseguido. You know they're gonna Isso be persecuted. Isso não é revelação, não. Irmão. Tem crentes chegando para mim, pastor, eu queria sair daquele trabalho. Oh, there are so many people coming. Oh, pastor, I want to leave this job. O ambiente lá é muito pesado. Oh, the environment is very heavy. E eu faço. E você é o quê? And I say, in what are you? Você carrega quem? Who are you carrying? Of you. Aquele ambiente tem que mudar. This environment has to change. Porque onde luz chega, Do contrário, it, Nós vamos estar crendo be que o diabo tem mais força para impactar do que a gente. É por isso que pessoas estão pedindo, Senhor, me leva da terra. So, o mundo tá acabado. Saying, oh God, me because this world, is, world is, broken. E se eu te disser que você é a resposta Para esse rolo que está aí fora Não, você deve ficar mais animada be Mas se a resposta de Deus para o mundo Está querendo ir embora is it's desiring to this Como plan, Deus vai resolver esse problema? How God is going to those problems? Eu vou te dizer, mesmo que você não creia Você nasceu de novo you were born again, Você é ungido Para resolver problemas to solve problems. Aleluia. Hallelujah! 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 Sabe, irmãos? You know, brothers. Existem situações que acontecem aqui na igreja. There are so many situations that happens in this church. E a gente tentando resolver algumas coisas. And we are trying to solve some things. como para fazer alguma coisa aqui? Like like para to, to do So many things here. E Eu não tenho nenhum curso sobre isso. And I do not have any course for e Eu não tenho é, formação nenhuma nessa área. E eles vão, eles até onde pode ir. Pastor, o valor é esse mesmo. And they say, "Oh, pa pastor, this is the, the value. Essa empresa aqui é, é o que deu o valor menor. This company here has the, the less valor. E o valor é esse mesmo. Eles disseram que não tem mais como fazer, pastor. And the price is, this. we cannot do anything e Eu, anything eu digo sempre tem. And I always say yes, tem? there is. Or don't have. E eu digo que tem, mas eu nem sei se tem. And I say that has, but I don't even know if there is a possibility. Mas por que você diz que tem? To change the price. Por que com Deus sempre tem? A possibility because with god there is always a possibility. Algum, deles. <laughs> and I, i with some of them e eu não falo nada diferente do que os outros falaram and I don't Say anything different from Nem the others falando isso para ser melhor do que eles, And entenda. Saying, é uma questão de them. acreditar nessa unção. A, a então eu reconheço. So I realize. Uma unção na minha vida. The in my life. Okay? Para okay. ter favor diante dos homens. To have favor before Eu man. confesso isso. I confess this. Todas as manhãs. Every morning, não todas. Para não morning, errar e nem mentir. To not make a Mas mistake. normalmente eu falo isso. But I do. Eu tenho graça. I have grace e favor, and favor diante de Deus e dos homens. God and men. Eu tenho favor dos homens. I have favor of men. Então, quando eu falo com eles, and when I talk to them, eu falo duas ou três palavras. I talk only two or three words. A gente aceita, pastor, o que o senhor está dizendo. Oh, pastor, okay, we accept what you're saying. E às vezes alguns pastores estão do lado e eles and dizem, pastor, pastor says, o senhor não disse nada diferente. Por que, que ele aceitou? Of what you say? Why did he it? Confissão de fé funciona. Of faith works. são palavras de vida. These are of life. Eu vou declarar: Words. você vai ter favor de Deus no ano de 2018. Portas que nunca In the se abriram 2018, vão se abrir. That has Por 2018. De Deus sobre sua vida. Be God uh, glória a Deus. Oh, Aleluia. Coisa Simples assim. Simple, just like that. Aleluia. Hallelujah. Isso não me faz melhor do que você. This is not making me better than you. É só você acreditar. It's just you believe. Aleluia. Hallelujah. Como por exemplo. For example, a questão do estacionamento. The issue of parking. As pessoas, Teve uma pessoa que disse: ah, Deus vai se preocupar com o estacionamento de uma pessoa agora?" People are saying, "Oh, God is going to be worried about a parking?" Número 1. Um. Of someone. Number um Deus não se preocupa. God is not worried. Ele é Deus. He is God. A Bíblia diz. Para aqueles que tem ainda, ele sabe a quantidade de cabelo na cabeça. For those who has, he knows how many hairs you have in your head. eu não sei. For what? I don't know. Mas ele tem lá. Então eu digo, Senhor, muito obrigado. So say, porque sempre tem a minha vaga. Because there is my place in the parking. Então ontem mesmo so, yesterday, Tivemos a reunião de líderes e liderados we aqui the, the of E here. com outros casais de pastores Nós fomos jantar num lugar And Chuva grande Mas minha vaga em frente ao restaurante Estava lá but my Vai lá place, irmão, não in fica inveja. com inveja Você alegra com isso Eu estou cheio rejoice? da graça de Deus I'm full of the grace of God. Eu tenho o favor de Deus Eu, eu não sei se você tem, God. mas eu tenho Aleluia Coisa simples assim. Simple, simple things, just o like pouco, that. O pouco, com less. Deus é muito. With God is a lot. Amém. Amém. Você pode desenvolver desenvolver isso na sua you vida. You can develop this in your life. E Deus pode te colocar em grandes conexões. Essa milha extra, extra mile condiciona a sua mente a manter uma conexão com outras pessoas para a geração de oportunidades. Proporciona colheita. It will bring harvest. Este hábito também colocará em seu auxílio a grande lei natural do retorno crescente, segundo a qual o serviço que você presta, além da marca, Lhe dará de volta mais do que recompensação natural. This habit also places in your help Aleluia. a great law, a natural law of the return increasing, according to the service that you are working on. Beyond the mark. And it gives you back more than the natural rewardness. When you're applying extra, this order. This extra mile. You're exceeding in love. You're exceeding in, you're exceeding in mercy. Então, isso coloca você distinto. And this places you differently. Differently. Olhe do lado so look at e somebody. And tell, you are different. Hallelujah. Aleluia. Aleluia. Deixa-me ver aqui. Let me see here. Eu não sei porquê. I don't know why. Vão escolher você. They're gonna choose you. Agora, não passe 20 anos. So don't spend 20 years, just um. É, como pessoas. Ah, eu já falei isso aqui. Eu fui numa concessionária uma vez. How people, I I have talked this, but I went to a place who eu e sells esposa, cars. Me and my wife. E nós entramos. Tinha uma jovem. And we came in, and there was a young lady. Recepcionando. Receiving people. E eu entrei. And I came in. E a jovem fez bom dia. And the lady said good eu morning. Fiz, bom dia. And I said, good morning. Seu deseja alguma coisa? And, he, and she said, do you desire something? A pessoa entra. Eu não sei que tipo de treinamento é esse. Eu posso, é, pode ser tão moderno? Kind of que tipo de treinamento Eu não conheço. Você entra dentro But de uma concessionária. When you enter into a place where sells cars. Não. Eu fiquei pensando. Desejo voltar. Então <laughs> brinco. And I said, oh yes, I desire just to come back. <laughs> Mas eu já entrei em outras concessionárias. But I have came into another places that sells cars. E a pessoa que me recebeu? Good day. Good morning. Como o senhor se chama? How you, what's your Humberto. Humberto. Humberto, seu carro está aqui? Oh, Umberto, your car is here. Você entende Do o you que understand? é a distinção? What's different? Diferença? It's Aleluia. just different. Uh, glória a Deus. Glory to God. Amém. Amen. Tem outro ponto aqui que é bem interessante. There is point that is very Você é útil ou necessário? Are you necessary or are you este hábito o tornará Visible. alguém indispensável. This habit will turn you into someone Na posição que você escolheu ocupar in A gente não precisa ir muito longe. You, you don't have to be so far. Uh, vamos usar um exemplo que a gente mais conhece. Let's use an Por exemplo, Neymar. Por exemplo, Neymar. Neymar hoje. Neymar today. Ele não é só útil. not only useful. Presta bem atenção. Pay attention, os recursos financeiros. E a propagação ou a divulgação. And, and the spread, the uma coisa era PSG, que é o clube da França que ele joga. Was antes de Neymar chegar. He, he eu tô falando isso. Eu não estou. É, é, Before came. Eu não conheço nem muito Neymar. I então don't know não, Neymar não é Neymar, é a representação. It's São estatísticas. Neymar, it's, it's statistics, Então quando uma pessoa que é diferenciada, ela when, chega num lugar. When a place comes to a place, Se você for no Google e, e começar a pesquisar, if you go PSG Google antes and research, e PSG P, depois da chegada dele. PSG before and PSG after Neymar's coming, Eu vou te dizer. Neymar arrives. Eu vou te dizer algo Prepare-se para receber Pre prepare to Eles vão querer pagar They will pay A você for you Pelos seus dons e talentos for your gifts and uh, Eles querem pagar Estão procurando pessoas They for people Que resolvam a bronca que problem. resolvam problemas Vão pagar problem. caro a você Eles vão Mas ficamos, se Deus quiser. And nós just saying, "Oh, if God wants." Deus não decide. God doesn't decide. Okay? o que vem para você? What is coming from you, for you. São as suas decisões que determinam o teu estilo de vida aqui na Terra. That will determine your não coloque isso na conta on de earth. Deus. Do not account this to God. Agora Deus vai te dar sabedoria. But God will give you wisdom. Deus vai te dar princípios God will give you principles, Mas são as suas decisões but your Que determinam a qualidade de vida Que você vai ter aqui na terra é Coisas simples eu estou falando aqui Just I'm here today. Então eu cheguei para uma pessoa num lugar so I came to a in a place, Um lugar bem, bem bonito Bem a, legal very cool and place. E eu disse, moça eu quero um suco and I say, I want a juice. Eu disse: "O senhor gostaria de que suco?" And the lady told me, "What kind of juice do you want?" Eu fiz: "Eu quero um, um suco de acerola, se não me falha a memória." And I said, I want acerola's juice. I want. Ela disse: "Tudo bem." And, and she Com. said it's okay. Ela fez: "Com ou sem açúcar?" With or without sugar? Eu disse: "Nenhum dos dois, eu quero adoçante And I said, "No, no one of it, I want sweeter, sweeter." Ela fez: "Não pode não." No, it's not Se o senhor quiser, quando o suco vier, you want, the come, o senhor vai e coloca o adoçante so, que o senhor quer. Eu fiz mais. é de polpa? ela disse: But, é. Eu vou te explicar yes. como eu quero. Eu and falei para ela. I'm Talvez você não want. me entendeu. Maybe you don't você vai pegar a polpa, You're gonna take the pulp, colocar no liquidificador, put in the colocar a medida da água certa. Put the e, water. E, e por gentileza coloca 10 gotinhas de adoçante alguns são 10 voltas né drops <laughs> of sweeter então coloca 10 gotinhas de adoçante so please put 10 drops of sweeter as pode não aqui não not possible we don't do this here você acha que quantas vezes eu vou voltar lá Às vezes você so, vai num restaurante you go to a restaurant, e a comida não está nem tão boa. And the food is not very good, mas o garçom é tão desenrolado but the waiter is so cool, que você come aquela comida that you eat that food, ainda sai feliz e ainda tem a capacidade de voltar. You go out happy and you come back. Só porque o camarada é desenrolado Just no atendimento. The is cool, você entende isso? Do you Aleluia! Aleluia! Coisas simples como essa. Simple things just like this. Vão escolher você. They're gonna choose you. Woo! <laughs> uh, Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Glory Glória a Deus! Glória a Deus. Hallelujah! Aleluia! Aleluia! Sabe as vezes você pergunta para eles? Eh, eu queria um suco. You know sometimes you ask them, I want a juice. E alguns falam não sei o seu que é suco de quê and, and they say what kind the type Aí of o juice fala, tem suco de que? and the said there is, there is what kind of juice? ele começa falando abacaxi maracujá, abacaxi, maracujá, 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 maracujá. And, the, <laughs> and it starts to list to make a list of the Mais uma vez, but once eu acho que foi em fortaleza once i, I think it's in fortaleza eu, o, o garçom chegou. O senhor gostaria de beber alguma coisa? The waiter came and tell, Do you want to drink something? Eu gostaria de um suco. And I said, I a juice. I would like. E ele disse, o suco que o senhor falar a gente arranja. And, and the waiter said, The juice you want, we are going to do. Eu não sei se lá, acho que como aqui também não é terra de morango. E eu disse, eu quero um de morango. Eu não sei se tem... Eu não sei E ele fez... There, com gelo ou sem gelo? Ele disse, com gelo ou sem gelo? O senhor gostaria de adoçante, açúcar? Ou você gostaria de ter açúcar ou Doutor, chama logo de doutor, né? And he calls me doutor, doctor. doutor. se não tiver, a gente desenrola. Doutor, se não tiver, a gente desenrola. E super gracioso. And very graceful. Então, tava tá a, a, alguns pastores comigo and some pastor E a turma, sabe o que a gente fez? A gente reuniu e tirou uma oferta para ele and A gente não deu oferta jeito tirou uma oferta 10, E uma, uma oferta tão boa offering, him, Que eu queria estar no lugar dele E eu gostaria de estar no lugar dele Aleluia! Aleluia! Amém! Eu creio que Amen. vai acontecer coisas nesses dias, nessa noite. Eu creio que o Senhor está te inspirando em algumas coisas. Aleluia! Aleluia! Amém! Às vezes algumas pessoas me procuram. Você poderia falar algumas coisas da minha empresa sobre isso, aquilo ou outro? Às vezes pessoas me e me perguntam: você pode falar sobre isso em meu E eu digo para alguns: Posso? Eu vou orar em línguas e interpretar. E eu digo para eles: Oh, eu posso. Eu vou orar em línguas e interpretar. Estou brincando. I'm just kidding. Ter esse hábito lhe dará preferência na permanência na empresa quando houver falta de vagas ou cortes de pessoal. This habit is going to give you preference in, per, in, in standing in the company when there is lack of, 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 lack of places or if people are cutting Amen. This firing, if there is firing. Okay. Quando você faz, se excede é em milha extra. When you're exceeding in extra mile. Em misericórdia. In mercy. E faz o que ninguém está fazendo. And do what anyone is doing. Você vem para cima. You are coming up. Porque hoje em dia. Because today. O pessoal tá fazendo o que manda fazer marrento. People are doing what We they are. Wanting to do just angry. Tu imagina um indivíduo chegar, fazer o que tem que ser feito e fazer algo a mais com um sorriso deste tamanho? Do you imagine if somebody comes and do what is asked Eu and vou te do dizer, pode ter 200 laughing. funcionários. There is 200 employers. Se tiver de ser demitido, você será o último. If it's gonna be fired, you're gonna be the last Ninguém one. pensa numa pessoa dessa. Nobody cortar this person thinks about this uma pessoa como essa? Like porque ela faz a diferença no because ambiente this de trabalho. Aleluia. E eu quero fechar com isso aqui. I want to close with this. Desenvolvendo a excelência no trabalho. Por meio desse hábito, this habit, você fará you will do a cada vez every time, um trabalho melhor do que fez antes. A better work than before. Aleluia. Aleluia. Amém, porque Amém? excelência Because excellence não é um produto. Excelência excellence. também não é um alvo. Excelência é um processo. Is a process. Ou seja, a excelência so é um processo process que te leva para o alvo. Excelência excellence é atenção aos detalhes. Sabe o contrário de excelência? You know para que isso? Why, why this? The opposite of excellence. Então nós pegamos uma cadeira, so we take a chair. Então a cadeira está desalinhada. And the chair is disaligned. Então a esposa do pastor, so the pastor's wife. Ou da chega, or somebody of the leadership and comes. And say brother. Ah, essa cadeira aqui está desalinhada. Oh, this chair here is disaligned. It's not in line. Então, quando ela tiver assim, você tem que fazer assim, deixar tudo em linha. E alguns escutam. E alguns Nessa igreja não tem isso. No, in this church there is no this E eu type não estou brincando. And I'm not kidding. Eles são excelentes no que fazem. They are really excellent in Senão não estaria doing. na equipe. So they were not in a team. Mas quando alguns fazem, alguns que não andam na milha extra, so extra Vivem na mediocridade. They are living in the mediocrity. Aí ele faz, olha assim, And just looking at this coloca no lugar. Places the chair. Olha para aquela pessoa que disse para colocar alinhado. Look to the person who said to line this, the chair and said, Não sei para que isso. I don't know this is, então o contrário I don't know da excelência. So the opposite of excellence É para que isso? Is why this? Porque se você se envolve com a excelência. Todos os dias. Day, você vai mudar uma coisa. You're change something. Excelência excellence. ela coloca você dentro de um processo de transformação. It you into a transformation process. Todos os dias. Every day. Todos os dias. Todos os dias. Um homem a man, chamado Daniel, called Daniel. tinha o um espírito de excelência. There is the of então ele serviu a três governos so he served to three governments, que não queria saber nada de Deus e não queriam Deus. This Mas Daniel serviu eles três. E não se contaminou. Pelo contrário, alguns reis desses, alguns governadores desses, disseram assim: sirva ao Deus de Daniel. Então, sirva o Deus de Daniel. Ninguém fala mal aqui do Deus de Daniel. So Daniel. Tu acha por que, que eles Daniel's disseram God? isso? Porque Daniel resolvia as broncas daquele governo? Because Daniel was solving problems Eu vou te in de dizer, vão querer você. And I'm going to que Ninguém mexe com ele. Ninguém. Olha e outra se tiver de acreditar Churches. num Deus, acredita no Deus If de Daniel. In God, in the God of Daniel. Porque tudo que coloca na mão de Daniel, Because ele desenrola Everything in Daniel's hands, he is Aleluia. going to do. Uh, glória a Deus. So glory to God. Amém, amém, Amen. amém. Glória a Deus, glória so, a Deus, glória, to glória to a Deus, glória. Quantos foram abençoados? So, how many of you were amém, meu tempo Amen. acabou. Foi abençoado over. Have you been blessed? Bem, nós teríamos aqui Eu acho que mais uns 10 ou 12 tópicos sobre isso Um dia, se assim Deus me direcionar A gente fala mais sobre isso Glória a Deus Mas eu, mas eu creio que essas chaves Que você recebeu hoje aqui pode te colocar você para cá E eu creio Que esse é um tempo De solucionar problemas e Isso, é, Diga assim, isso é comigo mesmo Diga Aleluia! Uh! Pessoas além da média. People beyond the market. Pessoas the market. que se destacam. People who are, are start, starting up. Diferenciadas. People, are people. Essas pessoas andam nessa milha. People are walking in this mile, extra milha, mile. Extra. extra milha extra. Extra mile. Diga milha extra. Say extra mile. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória, Glória a Deus. De Aleluia Aleluia Sabe, pessoas recebem oportunidades so E as algumas oportunidades and some Pode subir o louvor Para eles pensar que vai terminar mesmo Estou terminar. brincando, meu tempo já deu Vamos subir lá e, Oportunidades Mas às vezes Aquela oportunidade this Você não vai morar nela Aí a oportunidade Aparece e aquela coisa, bem pouquinho. É uma coisa simples. Simple eu não fui chamado para isso. Oh, I was not to do this. Mas eu não sei se você sabe. You know. Deus ele prova os corações. E muitas vezes. Deus vai te dar God is you coisas grandes. Em embalagens que você não gosta. In a, in a paper então Deus vai like. colocar você em situações. Para ver como você se comporta no pouco To see how you are be, uh, behaving in the field. Eu não queria isso para minha vida. Oh, I didn't want this for my life. Eu não quero isso... This. Mas às vezes nesse pouquinho... In field, Deus ajusta algumas coisas no teu caráter... God is in your Deus muda situações... God is cha Deus con constrói coisas... Em situações... In que são tão simples... Are so simple, Deus vai construir coisas... Que Ele não conseguiria construir dentro de você... That he could not build of you. Se você tivesse em uma situação melhor e maior... If you were in a very big And então, better situation. Não despreze o tempo de bastidores. So don't despise the back times. Não despreze o tempo que você tá lá. Don't despise the time you there. Cuidando das ovelhas. Taking care of the the ships. Porque um dia one day, Deus vai chamar alguém. call someone. Uma voz profética. Para te dizer. Ninguém come, hoje. Vier, come, conosco, ninguém come hoje. No one is going to eat today. Se ele não não sentar na mesa conosco. And Ninguém come hoje. Amém. Sabe de quem mm -hmm. estamos falando? Do rei Do Davi. Então you know Davi foi ungido como rei. So David was, were as a king, mas não tinha um trono. But he had no throne. Saul tinha um trono? Saul had a trono mas não trono, tinha um unção. But he had no anointing. Então muitas vezes, so sometimes, nós vamos ter que valorizar a primeira unção. We're going to give value para poder se entrar no trono ou melhorar, ah, muitas vezes so sometimes, temos que valorizar a unção na nossa vida, we get, we have to give value to the desprovido in our de lives. posição sem posição porque o mais importante não é a posição o mais importante important é a unção que está sobre a sua vida over your life. e se você não é capaz so if you're not able de honrar mais a unção to honor more the do que o trono than the throne nunca será promovido never is going to be promoted. então Davi honrou a unção so David honrou mais de the 10 anos 10 years. honrando a unção se fortalecendo no Senhor in the Lord. sem ter trono Throne, mas era chamado como rei king, Chamado por Deus como rei Ungido king, anointed, Mas sem trono Que Deus estava preparando? Wh um rei segundo o seu coração Eu sei porque sei Que tem pessoas so Que estão sentados do seu lugar place, Mas não tem unção Então trate de valorizar a unção so, give value to the Que você vai para aquela cadeira Glória, glória a Deus, glória a Deus. Aleluia! Vamos ficar fé, Vamos louvar, aos